Olha o cara correndo. Fala galera, Reinaldo Borges aqui, indo para mais um jogo de Airsoft. Em breve no canal, muitas gameplays aí, ó. Bora pro jogo. Ai, que medo de cair. Oxê. Ah, tem um barro aqui. E se eu cair? Pisei no barro. Os grupos tá tudo grupo. Eu escutei. Quem é o grupo? Olha o que eu fiz no meu pé aí. Vai esperar dar uma limpada. Neste jogo, tínhamos a seguinte missão: resgatar as duas filhas do presidente que foram sido sequestradas durante a volta de uma festa. E a missão estava seguida de dois objetivos. O primeiro era encontrar o local onde as garotas estavam sendo mantidas, e o segundo objetivo, saber a regra para entrar no local. E a regra era entrar somente com 2 soldados armados apenas com pistolas. E o restante ficou em volta do local onde as garotas estavam sendo mantidas. Aqui, ó. Passa por baixo aqui. Não, aqui dá pra se passar. Baixa mais. Vai, passou. Salvar a filha do presidente. Não tem. Não, é resgatar.
Caminhada intensa, nessa mata fechada, pouca visibilidade, calor intenso. Andemos muito, quase 1 hora, até encontrar o local onde as garotas estavam. Infelizmente, conseguimos resgatar com vida apenas uma. A outra foi atingida por um dos nossos soldados, no meio do confronto. Eu não participei muito do confronto porque eu fiquei mais recuado, dando assistência médica, mas foi divertido, um ótimo jogo. Tem 3 vindo aqui no mato aqui. O Giovanni falou pra mim pelo rádio. Eles estão vindo pelo brejo. Tem brejo aqui. 3 deles. Tem um sniper aqui, ó. Aqui, ó, essa região aqui. Essa foi uma das rendições mais doidas que eu já fiz. Cheguei de boa no inimigo e ele achando que eu era do time dele. O Adriano, esse tava aqui, morreu? Tá morto? Vamos partir? Ah, lá onde eu tô atirando, lá onde eu tô atirando. Morto, morreu lá, morreu. Ô, tem 2 aí, ó. Ô, Adriano.
Ô Adriano, dois ali, ó, dois ali no cantinho ali, ó, dois ali, ó. Lá onde eu tô atirando, lá onde eu tô atirando. Nessa altura do campeonato já tinha acabado a bateria da minha Roncam 25mm. Aí eu continuei filmando só com a facecam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viu? Já levou, refém? A caminhada foi longa, Rapaz, que caminhada, hein, velho? Pô, mas você viu? Veio nas costas dele. Pô, na festa estratégia boa, você morreu lá em cima, eu tava lá embaixo, pessoal. Aham. E ainda rendi um cara. Né? Filé, chique demais. Mas é isso aí, era o que a gente tinha que fazer, não tinha outra. Alguém saía vivo ali. Ninguém foi lá me salvar. Ali ele morreu. Nossa, nós andamos pra Cacilde, rapaz. É muito longe. Nossa senhora. Eu não imaginava que você Ó, pegar nós saiu por trás do eucalipto. Eu vim por aqui, ó. Rapaz, nós andou pra Dedéu. Ó, nós demos uma volta, nós saímos pra lá do eucalipto e foi voltando. Nossa. Aquela hora. Ela andou tudo pro meio do mato lá ainda. Agora fala, se fosse o rádio aquela hora, nós tava morto. Rapaz, você viu como é que ficou? Na comunicação no rádio, aí eu falei pro Adriano, aí o Adriano tava vendo o cara, aí ele falou, ó, assista ele aí que eu pego ele aqui, deu certinho. Não, o rádio ajuda, mas aquele outro cara eu não tinha visto, ele tava, ele sumiu, eu achei que era que ele não tinha ido pra frente. Eu tô na dúvida, né? E daí eu fui de peito aberto, ninguém atirava, daí um pouco ele me acertou na perna, cara. Eu falei, agora nós se lascou eu e o Charles aqui, é só que daí vinha, o Reinaldo vinha subindo mais dois lá. É eu e o Adrianão, né, o grandão. Não que você é pequeno. Não, sei. Tem um carro pra vir buscar eu, não? Deus me livre. Minha bosta tá uma bosta, cara, tá fazendo coisa. A minha primeira pisada foi numa poça de barro lá de lama. Já refrescou. Já refrescou por dentro. Né?